Olá pessoal, sejam todos e todas muito bem-vindos e bem-vindas aqui ao canal Ler é Criar Asas. Hoje é dia de quem, Antônio? Dica literária! Eita, que animação! E você gosta, Antônio, da dica literária? Sim! Antônio, e esse óculos aí? É meu óculos de realidade virtual! Muito bem! Antônio, hoje nós vamos fazer um pouquinho diferente, vou explicar. O Antônio hoje vai ler um trecho do livro e eu falo depois. Deixa eu mostrar aqui, Antônio, o livro. Você fala o nome do livro, do autor e da editora para o pessoal olhar. O nome do livro é O Encantado Planeta Oz. O nome do autor é Ziraldo. E o nome da editora é Melhoramentos. Antônio, agora faz aquela leitura bacana para a gente aí, marotinha. Era uma vez um planeta que se chamava assim. Ó. Nunca houve um planeta com um nome tão pequenininho. Só planeta de menino. E só mesmo nas histórias que menino vai compondo. Um planeta é tão redondo como esse planeta O. Não é preciso ser gênio para saber que todos nós, teus primos, teu pai, tua mãe, teus amigos, teus avós, vivemos aqui na Terra, um planeta que é tão redondo quanto esse planeta, ó. Tem um pequeno porém, um detalhe diferente, uma coisa que é redonda. Não é necessariamente uma coisa que é gordinha, como a bola de gude, a laranja, tudo bem. Há coisas que são magrinhas e são redondas também. Há coisas que são redondas... Se são olhadas de frente, mas sendo vistas de lado, podem ser somente um risco. Fininhas como papel, como uma pizza ou um disco. E podem ser bem largonas, como as rodas do patrol. Aquele trator estranho que se usa para asfaltar. Bom, o Antônio leu um trechinho, né, Antônio? Sim. Eu vou falar um pouquinho dessa obra do Ziraldo. Ziraldo, um autor importantíssimo para a literatura infantil brasileira, não só para a literatura infantil. Ziraldo foi cartunista, Ziraldo foi ilustrador, Ziraldo foi cofundador do Pasquim. Ziraldo, que tinha uma frase que ele sempre repetia, é mais importante ler do que estudar. E o Ziraldo encarava o ABC, né? o alfabeto, para ele, cada uma das letras tinha uma história, uma biografia. Então ele criou uma coleção chamada O ABZ do Ziraldo. Este é um dos livros que compõe essa coleção de 26 livros. E nessas histórias, assim como aqui no Planeta O, o Ziraldo, ele cria toda uma história para que a criançada se divirta. Ele cita nome de grandes autores, de artistas, para que com isso as crianças possam se ver instigadas a conhecer também a arte e a literatura e tornar-se crianças apaixonadas pela leitura. Neste livro aqui, O Planeta O, o Ziraldo vai falar da letra O, como bem diz aqui, né? E vai criar a biografia da letra O, a história da letra O, de uma forma divertida, de uma forma gostosa, citando aí grandes autores. Tem aqui o Carlos Drummond de Andrade aqui nesse livro, que ele cita o Drummond, Carlos Drummond de Andrade. E as ilustrações, vou mostrar aqui para vocês aqui, olha. O Ziraldo, nessa coleção, tem ilustrações bem diversificadas, né? Então, aqui mostrando para vocês aqui um pouquinho. Tá aqui, ó. Ziraldo, que nos deixou agora há pouco tempo atrás, né? Um grande nome, deixou um legado enorme na literatura infantil, né? Um autor muito importante, que criou aí personagens incríveis, como o Menino Maluquinho, que tá aí na memória de todos nós, né? A Professora Muito Maluquinha, né? Nós temos aí o Flictis e temos o ABZ do Ziraldo. E hoje nós trouxemos aqui o Encantado Planeta O. Não é mesmo, Antônio? A Bia. Hã? A Bia, do Menino Maluquinho também. Também. Mas hoje nós trouxemos esse aqui, né, Antônio? Aham. Bom, então é isso. Antônio, quer falar mais alguma coisa? Abraço pra todo mundo que assiste a gente.
e abraço para os meus amigos de escola. Muito bem. Bom, então é isso, né? A gente deixa aqui um abraço para vocês. Uma boa semana para todo mundo, né, Antônio? Sim. E até... a próxima Dica Literária! Tchau, tchau! Tchau!